Olá, crianças, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem. Hoje eu já estou na companhia de Ione, né, que vai fazer nossa interpretação em Libras. Vamos para mais uma aula? Então pega esse material, sua garrafinha com água, né? Se coloca aí no seu espaço de uma forma bem confortável para você assistir a aula, tá certo? E a gente vai aprender bastante coisa hoje juntos. E para começar, a Pro quer apresentar para vocês o tema da aula de hoje. Então, crianças, né? A Pro vai apresentar para vocês agora o tema da nossa aula de hoje, que é a aula 63. E o tema da nossa aula é trabalho infantil não é brincadeira, né? E aí a Pro colocou aqui uma imagem dela trabalhando cheia de cadernos, de livros, atendendo o telefone. Né? Bem, fazendo muitas coisas ao mesmo tempo. Né? E aí, para a gente pensar sobre essa questão do trabalho, né? Quem é que trabalha, como o tema já diz, né? Que trabalho infantil não é brincadeira. Né? Então, a gente vai conversar um pouco sobre essas questões, tá certo? Para começar, eu quero perguntar a vocês se vocês conhecem, né? Se vocês já leram um livro imagem, né? Se vocês sabem o que é um livro imagem. Já ouviram falar nesse tipo de livro? Eu acho que vocês já leram, né? Já viram por aí um livro imagem. Talvez vocês não soubessem que o nome dele é um livro imagem. E a Pró trouxe um hoje, ó, esse livro aqui, para a gente compartilhar e a gente aprender bastante com ele. Então, eu vou mostrar para vocês aqui algumas páginas desse livro. Olha só a capa dele. Olha ele por dentro como é, ó. Ele começa todo assim, preto. E aí, nas páginas dele, ó, a contracapa tem a informação do nome da autora, né? E aí o livro vem todo assim, ó, gente. Vem todo assim. Não tem, né, dentro do livro, nenhuma parte escrita, não tem nenhum texto escrito, certo? Esse é um tipo de livro imagem. É diferente dos outros livros que a Pró já apresentou para vocês. Né? Os outros livros, por exemplo, do Coelhinho, que não sabia esperar, né? De Marcelo, Marmelo e Martelo, que tinham vários textos escritos nele. Esse livro aqui de Ângela Lago, ele só tem imagens. Né? Mas, para a Yane, como é que a gente vai ler um livro sem texto, né? Só com as imagens, só com a ilustração? Né? É porque texto, a gente precisa entender que texto não é só a palavra, né? Texto envolve diversas questões. Então, o texto envolve o texto escrito, né? A parte escrita, envolve o desenho, envolve o sentido, né? Que está ali querendo ser transmitido com aquele texto. Então, tem diversas formas a gente explorar, né? E explanar um texto, certo? Então, a Pró trouxe aqui a explicação do que é um livro imagem, ó. O livro imagem é um livro só com imagens, sem texto, escrito, sem texto escrito, além daqueles que aparecem na capa, ó, como esse que a Pró mostrou. Só tem texto escrito na capa, tá certo? Dentro dele não tem mais nenhuma informação escrita. Além daqui da capa, a gente vê também que na contracapa, ó, como a Pro já mostrou para vocês, ó, a contracapa também tem a parte escrita, ó. Só mudar aqui o ângulo. E lá no finalzinho do livro tem outras informações sobre ele, ó. Então, a única parte que tem texto nesse livro são nesses dois lugares, certo? Então, além, né, não tem imagens, só tem imagem nesse livro, não tem textos além da imagem, certo? E aí, a Pró trouxe um pouquinho, né, para vocês conhecerem quem é a autora desse texto que a gente vai ler, desse livro que vocês vão conhecer hoje, né? O nome dela é Ângela Lago. E aí, a Pró, fazendo pesquisa para trazer esse plano de aula hoje para vocês, a Pró foi procurar saber quem era Ângela Lago, porque a Pró acabou descobrindo que ela faleceu em 2017. Né? Ela não está mais entre nós, mas deixou diversos livros. E vão ter, ó, outras aulas que a Pró vai trazer livros de Ângela Lago para vocês continuarem apreciando, certo? Então, ó, ela fez esse textinho, né, que a Pró vai ler para vocês para se apresentar, né? Toda vez que ela ia, né, fazer algum evento, contar alguma história, mostrar os livros dela, ela mostrava, né, ela enviava esse texto
para que as pessoas conhecessem quem é Ângela Lago. Então, aqui, ó, Ângela Lago por ela mesma. Então, ela fala assim, ó, nasci em Belo Horizonte, em 1945. Morei na Venezuela, que é um país pertinho do Brasil, e na Escócia, que é mais longe um pouco do Brasil. Faz 20 anos que escrevo e desenho livros para crianças. Meu melhor prêmio é quando uma criança me fala alguma coisa simpática. Então, olha só. Então, pelo visto, ela gostava muito de crianças, né? Porque ela gostava muito de conversar com elas e também de escrever livros para essas crianças. Além de escrever o livro, Ângela Lago também ilustrava os livros, né? Alguns livros que ela fazia. Então, os outros que a prova vai trazer para vocês, como A Festa no Céu, né? O Aioú, são livros bem legais, bem lúdicos, né? Que tem muitas cores diferentes e que vocês aprendem bastante lendo eles. Tá joia? Então vamos lá. Para começar, né? A Pro já apresentou o livro para vocês, mas a gente agora, a Pro vai colocar aí na tela para vocês verem direitinho, né? Como é a capa desse livro que Ângela Lago fez, tá certo? Então essa é a capa dele. Então, eu quero que vocês façam esse exercício de olhar para a tela aí. Ó, o que é que vocês estão vendo nessa capa, né? Então, aquela, a gente vê que é uma capa que tem um fundo de que cor? Um fundo preto, né? Em cima desse fundo preto tem algumas cores, né? Como o verde, o azul escuro, o vermelho, o amarelo, o laranja, né? O cinza. Então, tem diversas cores, né? Dentro dessa, em cima desse fundo preto. Ao centro tem uma tarja, né, branca. E em cima dela, né, a gente vê que tem o nome escrito cena de rua. E o que será que quer dizer isso? Cena de rua. Olhem o traçado da letra, né? Parece que esse nome está escrito aonde? Vocês já viram alguma palavra escrita dessa forma? A Pro, quando olha a capa desse livro, a Pro pensa, né, que é como se fosse que alguém tivesse escrito essa palavra numa parede da rua, né? Já viram paredes de rua com coisas escritas nela? Me lembra muito isso. Aqui embaixo, ó, tem as letras, né, as sílabas R, uma hashtag, né? Ou a letra H, perdão, a Pro olhou errado. A letra R, a letra H e a letra J, né? Então, aparece três letrinhas. Quando a Pro olha isso, a Pro tem uma impressão. Quando vocês olham essas letras aqui embaixo, o que é que vem à mente de vocês? Quando eu olho, parece que eu estou vendo placa de carro, né? Placa de moto. Já viram uma placa de carro desse jeito? E aqui em cima, ó, tem o nome Ângela Lago, né? Que é o nome da autora. Tá certo? Então, essa é a capa. Ó, deixa eu mostrar aqui para vocês de novo. Tá vendo como ela tem, ó, o fundo todo preto? Vamos para a leitura agora. Então, como a Pro falou, essa é uma leitura de um livro imagem. Então, a Pro não vai fazer, né, a leitura das imagens. A Pro vai mostrar para vocês. Então, vocês têm que ficar muito atentos. Primeiro, as cores, né, que vão aparecer aí no, na história. Vocês devem observar as características dos personagens que aparecem nessa história, tá certo? E as cores desses personagens. E tentem entender a história, tá certo? E aí a Pro vai explicar, e lá no finalzinho a gente vai de novo retomar a história. E aí vocês vão ter outras conclusões sobre esse livro, tá certo? Então vamos lá. Então a Pro vai fazer silêncio e vai passando as imagens, e vocês vão ficar muito, ó, atentos. Lembra daquela foto que a mostra, ó, da gente como detetive? Então vocês vão ser detetives agora e vão olhar com bastante atenção para as imagens. Vamos lá. Cena de rua, de Ângela Lago.
E aí vocês conseguiram observar as imagens do livro, né? Perceberam como ele é diferente dos outros livros que a Pela já trouxe para vocês lerem, para a gente compartilhar aqui juntos? Ele é bem diferente, né? Só tem imagens e aí tem algumas cores, né, que aparecem neles. A gente percebeu os personagens, né, que aparecem nele. E agora a gente vai conversar um pouco sobre essa história, tá bom? Sobre o que esse livro fala. Então, para começar, ó, onde acontece a história contada no livro? Pelo que vocês observaram aí da história, né? Onde é que se passa essa história? Será que passa no shopping? Será que se passa numa casa? Se passa onde? Numa rua, né? Como o próprio nome do livro fala, cena de rua, né? Então, essa história, né, se passa numa rua. E aí, ó, a gente observou lá na história algumas situações que acontecem nessa rua, né, algumas coisas que aparecem, né, alguns objetos que aparecem nas ruas. E aí a Pró colocou essa imagem aqui para a gente refletir, né? Observem, será que ela é semelhante ou não com a história do livro? E aí a Pró colocou aqui, ó, o que há de semelhante entre as duas imagens, entre o que a gente vê na realidade, né, no nosso bairro, na nossa rua, entre o que acontece lá na história que a Pró mostrou para vocês? Elas são semelhantes, né? Nessa imagem daqui, a gente vê o quê? Carros, né? A gente vê uma sinaleira, vê um trânsito. E nessa do livro, o que é que vocês podem observar? São semelhantes? A gente também observa carros, né? A gente observa carros. E o que mais? Nós estamos vendo, né, um menino, uma criança, com alguma coisa na mão, né? Você sabe o que é que ele está fazendo aqui? Pensa aí um pouquinho, tá? E esse senhor aqui no carro, né? Por que será que ele está com esse rosto assim, dessa forma? Ele está feliz? Ele está triste? Está zangado? O que é que vocês acham? Ele parece estar zangado, né? Furioso. E o menino, como é que tá a fisionomia, né? O rosto desse menino? Ele tá como? Ele tá feliz? Ele tá assustado, né? Assustado, com o olho assim meio arregalado, a boca assim, ó, de surpresa, né? Com medo. Você, né? Você quando a Pró mostrou a imagem do vídeo, do livro, você observou as cores usadas no livro? Deu para você perceber as cores que aparecem? A Pró vai colocar aqui mais uma cena. Olha, observem. Vocês perceberam que os personagens têm cores diferentes? Aqui o menino está usando, tá representando, ó, sendo representado com a cor verde, né? A pessoa que está no outro carro, de vermelho, meio alaranjado, né? E essa mulher aqui, como é que ela está? Ela não está totalmente amarela, né? Mas ela está um pouco avermelhada. E os carros estão, ó, de vermelho também. Por que será que a autora do livro usou essas cores para representar as pessoas, representar os carros? Por que será que ela usou, né, essas cores? E aqui, ó, na caixinha do menino, cada bolinha de uma cor, né? Por que será que cada bolinha é de uma cor? E o que é que ele está fazendo aqui de novo, né? Entre os carros? O que será que esse menino está fazendo? Será que ele está passeando? Será que ele está procurando alguma coisa? O que é que vocês acham? Coloquem aí nos comentários. O que é que você acha que esse menino está fazendo aí no meio dos carros, porque ele está no meio da rua, né? O que será que ele está fazendo aí no meio da rua? Olha só, lá naquela primeira imagem que a Pró mostrou para vocês, né? A Pró mostrou para vocês uma rua que tinha um semáforo, né? E o semáforo, ele é um instrumento utilizado para controlar o tráfego, ou seja, o movimento, né, dos veículos e dos pedestres. Então, quando a gente vai sair à rua, né, a gente observa nos postes, nos cruzamentos, né, o semáforo. E aí o motorista de carro, ele tem que ficar atento às cores que o semáforo está indicando.
E o pedestre também tem que ficar atento às cores que o semáforo está indicando, né? Porque aí para ele poder atravessar a rua em segurança. E aí, ó, a Pro tem uma pergunta para vocês. O que cada cor, né, do semáforo representa? Já pararam para pensar? O que cada uma dessas cores representa? Ou será que essas cores não querem representar nada, não representam nada? Será que essas cores estão lá só de enfeite? Será? Ou elas estão por algum motivo? Se você já passeou aí de carro com alguém, né? Você certamente já viu, já passou pela rua e já viu, né, esse semáforo, já viu o semáforo funcionando também. E se você, né, já só anda a pé ou anda de ônibus, também a gente consegue observar, né, em alguns momentos. Já perceberam que em alguns momentos, quando a gente está andando pela rua, pelo Senhor dos Passos, aqui em Feira, né? E aí, quando a gente passa por alguns lugares, tem alguns momentos que os carros param. Vocês já pararam para perceber isso? Pois é, aí demora um pouquinho, depois os carros voltam a andar. E quando a gente precisa atravessar as ruas, né? Quando tem essa sinaleira, a gente tem que observar. Mas como será? Quando é que o pedestre vai andar? Quando é que o carro vai andar? Né? Já que o semáforo ele controla esse caminhar dos carros, né? O fluxo do carro e dos pedestres. Vamos lá ver o que cada cor representa? Olha só. No semáforo, né? A cor vermelha, ela quer dizer, ó, pare, né? Então, o motorista, ele precisa ter atenção e tem que parar, né? Então, ele tem que deixar o carro parado antes da faixa de pedestre para que o pedestre possa caminhar. Vocês já sabiam disso? Né? A cor amarela, ela significa que o motorista deve ter atenção, né? Que logo em breve a lâmpada do semáforo vai ficar vermelha. Então o motorista tem que ir, ó, reduzindo a velocidade porque o sinal vai fechar e ele não pode mais passar enquanto o sinal não abrir, né? E a última cor que está aqui é o verde, que quer dizer siga, né? Seguir. Então, nesse momento, quando está no verde, o motorista pode seguir viagem, né? E aí, quando é que o pedestre caminha, então? Né? O pedestre só pode atravessar a rua quando aqui, ó, tiver vermelho para o motorista, né? Então, quando tiver vermelho, os carros vão estar parados e a pessoa pode caminhar. Vocês já viram sinaleira aí aqui na nossa cidade? Já sabiam, né, que cada cor significa uma coisa, uma ação, que o vermelho representa o pare, que o amarelo atenção e que o verde representa siga, né, seguir. Vamos continuar conversando. A gente conversou, né, lá, que as cores, que a autora, ela usou algumas cores, né, para representar os personagens e os carros. Então aqui os carros nessa folha estavam da cor verde. E essa aqui estavam de cor vermelha, né? Por que será que ela mudou as cores do carro, né? Por que será que esse senhor está de vermelho, o carro está de vermelho, né? As pessoas sempre indicam, sempre de vermelho indicam pare, né? Então, aqui, toda vez que a gente vê lá no livro a cor vermelha, né? Quer dizer, né? Pode ser que você tenha outra compreensão, né? Mas, a gente acredita que a autora quis representar, né, para parar, né? Então aqui, ó, para ter atenção, né? Então tá parado. O homem aqui com a cara muito furiosa olhando para o menino, a moça também meio avermelhada, meio amarelinho, né? Então elas também estão parados, né? Eles estão parados lá no trânsito, certo? Os amarelos, ó, que aparecem no livro, eles indicam atenção, né? Então, aqui os carros, ó, dando atenção ao que o menino está fazendo. O que é que ele está fazendo? Ele está dando, ó, uma bolinha, né? Algo amarelo para um cachorro, né? Então, pode ser que ele esteja dando atenção para esse cachorrinho, né?
O menino sempre aparece de verde. Vocês perceberam isso? Que no livro, sempre, em todas as folhas do livro, ele aparece só de verde. E observem aqui, ó, as pessoas estão. A autora desenhou as pessoas parecendo até, ó, o rosto parecendo com o do cachorro, né? Bem bravos, de tão bravos que estavam. E observem a cor que eles estão aqui. Eles estão muito escuros, iluminando o que o menino tinha feito, né? E o que foi que ele tinha feito? Ele pegou um presente, né, dentro do carro de alguém. E olha a cor do presente, ó. Tá de amarelo, né? Então, chamando a atenção para aquela situação. Como as luzes, os faróis do carro estavam. E aqui, ó, por quê, né? Eles estão de cores diferentes, né? Porque o menino está de verde e essa senhora com o bebezinho estão de azul, foram pintados de azul. O que será? E o azul a gente viu que não tem, né, na sinaleira. O azul, né, ele representa a calma, a tranquilidade. Quando a gente mistura as duas cores, né? O verde com o azul, a gente obtém essa cor, né? Meio lilazinho. Então, a gente percebe aqui que ela, né, junto com o bebê, estão transmitindo tranquilidade para a criança. E ele está aqui do lado de fora do carro, né? Porque essa cena aqui, ela está se passando aonde? Dentro do carro. Então, ele está do lado de fora, olhando por onde? Pela janela, né? Pelo vidro do carro. Então, observem o rostinho dele. Ele está tranquilo como a moça? Ele não está tranquilo, né? Olhem o olhar dele, está um olhar mais triste, né? Por que será que ele está triste? Ao olhar a senhora e a criança, né? Provavelmente ele ficou triste porque ele gostaria também de estar recebendo esse afago, esse carinho, né? E aqui, ó, o que você acha que a criança estava vendendo, né? Será que ela estava vendendo alguma coisa? O que será que ela estava vendendo? O que será que ela estava fazendo com essa caixa na mão? Já pensaram nisso? E essa senhora aqui, ó, também, ela não está totalmente vermelha e ela está um pouquinho amarela, né? Ela está dando, tá parada, né? Paralisada com a situação, mas ela também está atenta, né, ao que o menino está fazendo. E o menino, o que será que ele está fazendo aqui, gente? Olha ele olhando pela janela. O que será que está fazendo? Vamos ver? Ó, você já viu uma cena dessa aqui em nossa cidade? Né? A gente está vendo que ele está entre os carros. E a própria perguntou a vocês, né? Será que ele está passeando? Não, né? Ninguém passeia entre os carros. Né, e os carros eles estão amarelos, né, eles estão com atenção. Então, eles estão quase parados na sinaleira, né? Como a Pró falou, quando a gente vai chegando, eles vão diminuindo a velocidade. Então, a gente não passeia entre os carros, né, a gente atravessa a rua pela faixa. Aqui não tem nenhuma faixa de pedestre. E ele está sozinho, né? Então, por que será que esse menino está sozinho aí na rua, né? Certamente ele está vendendo coisas no trânsito. E vocês já viram essa cena aqui em nossa cidade? Né? Infelizmente tem sido bem comum a gente presenciar, né? A gente ver crianças vendendo coisas na sinaleira, vendendo bala ou então limpando o carro, né? E aí a Pro trouxe essas imagens. Vocês já viram essas imagens aqui acontecendo? Né? Ó, um vendendo doce, o outro limpando, né, o vidro do carro. Isso aqui, gente, ó. É semelhante a essa imagem que a gente está vendo aqui no livro. O que é que vocês acham? É semelhante, infelizmente, né? Bem triste saber que tem crianças que estão trabalhando no trânsito, né? É bem perigoso. E você já conversou com alguma criança? Sabe de alguma criança que trabalha, né? Que faz alguma dessas atividades? Olha só, essas crianças estavam trabalhando. Você sabe o que significa trabalhar? Ou o significado da palavra trabalho, ó? Trabalho é qualquer atividade física ou intelectual realizada pelo ser humano, cujo objetivo é fazer, transformar ou obter algo para realização pessoal e desenvolvimento econômico.
Então, a gente trabalha, né? A Pro está aqui trabalhando para receber o salário dela, né? Mas também a Pro está trabalhando aqui porque eu gosto, né? A Pro gosta para se desenvolver enquanto pessoa, né? E enquanto ser humano, mas também a Pro precisa do salário dela. Será que essas crianças que estavam aqui no trânsito, será que elas estão trabalhando por conta disso, né? E aí a gente vai lembrar mais uma vez, ó, que, ó, essa realidade aqui, a gente já viu em outras aulas que ela não deve acontecer, né? E o que que a gente pode fazer para mudar essa realidade? Porque nós vimos em aulas passadas que trabalho infantil é crime, não pode acontecer, né? A gente sabe que tem famílias que precisam, né, do apoio das crianças, muitas famílias precisam, né, levar as crianças para o trabalho, né? Porque não tem com quem deixar, mas a gente precisa lembrar que trabalho infantil é crime, não é legal. E como a aula de hoje fala, né, não é brincadeira. E aí a Pró trouxe essa imagem bem triste, né? Porque essas crianças deveriam estar em casa, em proteção, né, com alimentação, sem precisar estar no trânsito, correndo risco, né? É perigoso o trânsito para essas crianças. E essa aqui é bem bebezinha. Então a gente pode mudar essa realidade, ó, fazendo cumprir, né, cobrando que os governantes eles cumpram o que está lá escrito no Estatuto da Criança e do Adolescente, que a gente já discutiu aqui, né? Que fala que a criança tem direito a brincar, a estudar, que não pode trabalhar, né? Então a gente precisa cobrar isso. E criança não, lembrar, né, que criança não trabalha, mas pode ajudar em casa, fazendo tarefas simples, né, adequadas à sua idade. Então esse é um lembrete que a Pró traz para vocês mais uma vez. Criança não trabalha, mas pode ajudar, né, com pequenas tarefas em casa. Como a gente já falou aqui, né? Como é que pode ajudar? Arrumando a cama, guardando brinquedo, guardando a roupa suja, ajudando a guardar a louça, levar a louça, né? Os pratos sujos. Então é dessa forma que vocês podem contribuir com a família de vocês. A prova é rapidinho passar novamente o slide, né, do livro, para que vocês agora possam observar alguns, para que vocês possam observar, né, o livro novamente, agora com outros olhares. A prova vai passar bem rapidinho para vocês irem observando. Se você estiver vendo a aula pelo YouTube, você pode ir pausando a história até que você consiga ver todo direitinho, certo? Pela TV, a prova vai tentar passar num tempo bacana para você ver direitinho. Então, agora a gente vai fazer silêncio de novo, vocês vão observar as imagens, combinado? Então, vamos lá. É isso, crianças. Não sei se vocês perceberam, né? Mas a autora do livro, ela usa as cores, né? Verde, vermelho e amarelo para representar mesmo, né? Chamar nossa atenção para o semáforo, né? Para a gente observar as situações e a gente lembrar, né? Que as pessoas que passam pelo trânsito, elas seguem a vida delas, né? E o menino, ele continua ali naquele ciclo, né? Vão mudando as pessoas que passam por ele, mas ele continua ali. E como é que a gente pode mudar isso? A gente pode mudar isso cobrando, né, dos governantes que as leis sejam cumpridas, que toda criança tenha direito a um lar, proteção, a uma família que cuide muito bem dela. Certo? A gente vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. A gente se vê na próxima aula. Um beijão e até mais. Tchau, tchau.